céu e na terra. Peitinho. Desce, vida. Mais uma vez. Mais uma vez. Você não pode me ver. Fecha o olho, mãe. Eu fecho? Sim. Fechei. Fecha o olho. Tu passou tudo? Fecha o olho. Tô de olho fechado. Te machucou? Eu gravei. Te achei. Vai, Bem. fecha o olho. Bem. Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Helena. Tá fazendo exercício? Então vem. Tá bem gigante. Isso aqui não dá pra mais fazer gigante essa. Agora eu também quero. Vamos fazer nós. Aqui, ó. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Cadê você, ó? Tá caindo na tua cabeça. Ó, agora eu peguei uma bem grande, ó. Ah, já sei como é que faz essa, ó. Tem que dar só uma bem. Mãe, a pé. Ai, eu vou ter que ir estourando ela. Quer ver que eu vou fazer uma bem gigante agora? Sim. Fica olhando. Vou fazer outra. Faz na minha boca. Pera aí. Eu só quero. Não consegui mais. Peguei. Uou! Olha aqui, filha, olha outra. Ah, do teu rosto. Ó, mais uma vez. Helena, agora a gente entrou nessa floresta. Olha o barulho. Tu ouviu, Helena? Não, é elefante. O lobo. Tu não tava procurando o lobo? Vai, grita, seu lobo. Seu lobo. Seu lobo. Que susto. Seu lobo. Seu lobo. Cadê seu lobo? Cadê o seu lobo? Tá tudo deserto, Helena. Cadê o seu lobo? Não tem nada. Também que a gente saiu da floresta. Tu tava com medo? Tava. E a gente tá perto do quê? O que tu descobriu? O shopping. Do shopping. E aqui tem outra pracinha. Vamos lá? Vamos, Vamos lá? vamos. Vai devagarzinho. Isso aí. Perdeu o medo. Isso, filha. Parabéns. Desce nesse que a mãe vai filmar. Por favor. Eu vou passear com minhas florzinhas. Chuva, chuva, vai embora, volte outra hora. Aí, mas tá lá fora. Tchau, galerinha do YouTube. Quem gostou do meu vídeo, deixa o like. Se inscreve aqui no meu canal. Se inscreve aqui no meu canal. E beijinho de coração.